Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma edição do Auto Aftermarket News. Hoje viemos a Guimarães e estamos no lançamento do Rally Portugal 2018. Vamos falar agora com Thierry Neville, um dos embaixadores da Monroy para a Segurança. Venham comigo. Hello, Thierry. You are more safety ambassador. What safety advice can you to your fans? Obviously, I think related to Monroe, we are talking about dampers on the car, and the main thing is to be always on the safe side, always have the good products, and and then be careful on the road of every day. Related to the rally, I think it's important this weekend for the spectators. To be careful, we are going very fast, and sometimes we can lose the control, so they need to keep the safety distance to the road and be careful. Okay, asphalt or gravel? I would say asphalt. Snowy or ice? It's a good question, but generally both are very difficult to drive for us, but I would say snowy. Slide or flat? Flat out. Monroe Spectrum or Monroe Original? Yeah, Monroe Spectrum, of course. It's a new product and the newest technology. Thank you and good luck. Thank you very much. Thank you. Olá, Mário. Qual a sensação de ter um capacete autografado por Thierry Neville? Olá, é uma sensação única de enorme alegria. Este concurso da Monroy criou-me grandes oportunidades, não só por ganhar o prémio do capacete e o fato do Thierry Neville, mas pelo primeiro encontro na entrega com o Tiago, e agora ter dado a oportunidade de vir ao lançamento do Rally de Portugal e ter privado com o Thierry e ele ter assinado o capacete foi um grande privilégio. Muito obrigado à Monroy pela grande oportunidade. Obrigada.